Eu vou gravar de novo, hein, pessoal? Começando aqui a gravação para o reconhecimento de pista. Ludmilla aqui, Cícero, Kes ali na frente. Vamos mostrar a pista em detalhes para vocês. Beleza? Eu vou aqui atrás filmando todo o percurso e eles vão aqui na frente. Fala, Jonas! Ô, Jonas, vai pra ali, ó! Porra, velho! Amor, eu saltei as três, eu nem sabia que tinha aquilo lá, velho. Amor, eu nem sabia que tinha, quando eu vi o jeito dela saltar, velho. Mas eu falei. Caraca, velho, tranquei, eu me lasquei todinho. Mas eu falei. Jesus amado. Caralho, velho. Amor, quando eu vi, eu já tava em cima, ainda não dava mais pra me frear. E a última maior zona, né? A última. Mas ela tá mais embalada. Caralho, eu soltei bonito, velho. Agora tem filmado um salto. Oi? Na rampa. Ô, Jonathan. Ali, aquelas rampas ali, ó. Agora não adianta mais. Aí, pessoal. Pensa. Duas rampas. Que dá medo. Três rampas. Tem outra rampa, amor? Moço, essa sua bike aqui é legal. É bom de andar. Bom, descer é comigo mesmo, viu? Caraca, velho, amor, eu tô surpreso comigo mesmo. Como é que eu saltei aquelas três rampas? Ô, Cícero, eu nunca saltei rampa não, filho. Saltar sem olhar, é? Aham. Nunca saltei rampa, velho. Aquilo ali pra mim foi novidade, filho. Aquele foi novidade para mim. Ó, Chiel, tu não filmou meu, não? Tá porra, velho. Poxa, quase passei reto. Aqui, pessoal, aqui é a área de apoio, ó. Onde vão ficar os técnicos para consertar as bikes que vão estragar. Beleza? Aqui na frente, Kesa, Ludmilla e o Cícero. Vou mostrar aqui em detalhes o percurso para vocês.
E toma ele poeira. Agora nós vamos entrar aqui na mata. A área de mata. E toma ele descida. Bora, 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 bora! Essa bagzinha sua aqui é boa, viu? Redondinha. Eita porra! Que virei. Pera aí. Aí, bora. Amor, tu vai tirar de letra isso aqui. Tu vai tirar de letra. Solta o freio, Cícero! Solta não, Cícero! É isso aí, pessoal! Subida e descida, retomada o tempo todo. A Kézia ali na frente, a Ludmila, o Cícero, aqui atrás mais um colega. E toma de subida.
assim. Quase que eu fui pro chão, galera. Tem uma vez que tá freando demais, meu bem. Tá bem na frente. O meu ritmo é mais rápido. Não, pode ir. Porra, velho! Pô, cabuloso, viu? Caralho, velho! Sinistro, velho, sinistro! Oi! Caralho, velho. Sinistro demais, velho. Oi. Olha, aqui eu não vou, não. Aqui eu gelei. Caralho, velho! Que porra é essa? Caramba, velho! Opa, morreu aí? Moço do céu, sinistro, viu, meu bem? Sinistro. Quer passar, maninho? Aí. Ah, rapaz. A mão me dá água. Tô com muita sede. Thank you.
da água, amor. Caramba, velho. Bota na sua. Pessoal, é difícil, viu? Caramba! Tô com as pernas na bomba. Eu só dei uma volta. Nem uma volta direito. Amor, que buraqueira sinistra, velho. Quase caí duas vezes. Mas eu vim sem freio, viu? Ô, eu vim sem freio. Eu quase atropelei você umas três vezes. Caramba, tô muito cansado. Tá bom, amor. Tá bom, minha princesa. Você tem que descansar pra amanhã. Vamos pro hotel agora, tomar aquele banho e dormir cedo. Né, Luz? Caralho, velho. Oh, aqueles buracos lá, velho, cabuloso. É um buraco, é um atrás do outro, velho. Pessoal, impressionante, viu? É a primeira vez que eu vou, que eu ando numa pista dessas. Eu sempre fico só acompanhando. Aí hoje eu resolvi acompanhar a Kézia. Gente, vocês não têm noção, viu? Que pista difícil, sinistra. Muita retomada, muito sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Impressionante, viu? Aqui é a reta oposta dos boxes, a área de apoio. Nós passamos aquela hora ali do outro lado. Eu tô passando de cá. Caralho, Cícero, que sinistro, velho. Como é essa parte lá? Tá louco, velho. Quase caí três vezes, duas vezes, velho. Nessa ansiedade, eu acho que eu nem vi. Oh, cara, você acredita que eu tô? Eu vou.
Caralho, velho. Que experiência, viu? Porque eu nunca andei numa pista dessas aqui com Kézia, né? Uhum. Pra experimentar as pistas. Aí hoje eu já dei aqueles três saltos ali, cara. Moço do céu. Ludmila, quando eu vi, velho, gelei, cara. Gelei, sabe? Moço. Aí só pular, velho. Aí quando eu vi outro, logo em seguida, eu falei, meu Deus do céu. Velho, gelei demais, velho. Pera aí, galerinha. Diminui o ritmo aí. Cara, que pista sinistra. Que pista sinistra, velho. Sinistra, sinistra, velho. Meu Deus do céu. Deixa eu colher. Conta aí, Cícero, como é que foi? Rapaz, sensacional o circuito, viu? É bom? Essa primeira parte aqui é excelente. A outra, melhor ainda. É mesmo? E aí, Kézia, conta aí pra nós. Gente, como é que foi? Top, duro, técnico. Essa primeira foi parte muito difícil. Com o drop tá divertidíssimo. E aí, Ludmila, conta pra nós. A mata tá bem duro, mas tá dura? Tá top. E aí, Lud, conta pra nós. A pista tá muito irada, bem fluida, as descidas insanas, do jeito que eu gosto. Tu desceu bem, eu vi, hein? Kézia também arrebentou que eu vi. Amor, sinistro, velho. Oh, teve só uma que eu amarelei, velho. Aquela última. Ah, a escada. Véi. A escada. Tá mais doida. Eu só amarelei ali, velho. O resto eu vi em tudo. Tá, tô pegando o Kézia. Agora que eu vi isso aí, eu já ouvi o grito dele.